precisavas de mim, nem do meu povo e nem de ninguém. Quando pediste o meu sim, já nem me lembro em que parte eu estava. Então fui convidado e aceitei com muita alegria participar desse trido do Bom Pastor e também a celebração em preparação aos votos perpétuos da irmã Flávia e da irmã Olinda. E é um momento muito especial porque voto significa uma certeza de trabalho e de alegria de estar nessa igreja. É uma vocação que elas têm e agora estão dizendo a Deus e à comunidade que se colocam inteiramente a serviço dessa nossa igreja. Na minha fome de andar, nem perguntei onde a estrada levava. Na minha fome de andar, nem perguntei onde a estrada levava. Escuta, meu bom amigo Jesus de Nazaré. Ah, Olinda e Fábio, é muito lindo todo o trabalho que vocês realizam, vocês já realizaram. Até mesmo na minha vida, vocês fizeram parte da minha história e fazem até hoje. Hoje nós estamos unidas na mesma congregação, no mesmo carisma. E é uma alegria muito grande estar aqui hoje para poder homenageá-las e estar com vocês nesse momento tão importante da vida de vocês duas. E espero que um dia também chegue a esse momento como vocês estão chegando hoje. Vocês com certeza são inspiração para nós que estamos iniciando a caminhada também. Que Deus abençoe e o Cristo Pastor sempre ilumine seus passos. Nas coisas que tu disseste, Jesus, eu ponho fé, aí eu ponho fé. Não precisavas de mim, nem do meu povo e nem de ninguém. Quando pediste o meu sim. Já nem me lembro em que parte eu estava. Na minha fome de andar, nem perguntei onde a estrada levava. Na minha fome de andar, nem perguntei onde a estrada levava. Escuta, meu caro mestre. Hoje celebramos o segundo dia do livro de Jesus Bom Pastor. E que, a exemplo dos discípulos, deixemos também nós sermos conduzidos por esse Cristo que tanto nos ama. Rezemos também pelas irmãs Olinda e Flávia, que estão se preparando para a sua consagração perpétua. Com grande alegria, iniciemos a nossa celebração, que será presidida por Padre Clóvis Hernandes. Caro Mestre Jesus, deixa eu dizer as coisas que tu fizeste, Jesus. Eu quero fazer. Não precisavas de mim, nem do meu povo e nem de ninguém. A vocação religiosa sempre é um sinal de Deus para a igreja. A vida religiosa, ela é tão necessária para a igreja quanto também a vida sacerdotal. O testemunho dos religiosos no mundo, a sua vida, é um sinal da presença de Cristo vivo, atuante no meio da sociedade. Então, por esse dia tão especial, que a Flávia e a Olinda dão o seu sim definitivo a Deus, nós queremos nos juntar como igreja, como diocese de Jumarama, junto com elas, nesse dia tão feliz da sua vida, e pedir a Deus que as conserve sempre firme nesse sim que elas estão dando definitivamente a Deus. Que elas sejam verdadeiramente esse sinal vivo da presença do Cristo ressuscitado no meio da sociedade.
Quando pediste o meu sim, já nem me lembro em que parte eu estava. Na minha fome de andar, nem perguntei onde a estrada levava. Na minha fome de andar. Fico muito feliz por elas receberem esses votos perpétuos, né? E peço a Deus que ilumine a caminhada das duas. De um modo especial, a irmã Olinda, que nós convivemos lá na pastoral do menor. E admiro também muito assim, a irmã Olinda pela obediência, pela humildade, uma pessoa muito prestativa. E hoje de manhã também estava lendo a passagem do profeta Isaías, capítulo 20, onde o profeta está dizendo: Tu me seduziste, Senhor, eu deixei-me seduzir. Então veja que com a irmã Olinda aconteceu um pouco disso. A irmã parece que entrou meio devagar, querendo nada com nada, do jeito dela, e a gente vê que hoje ela está de corpo e alma assumindo essa missão diante do Senhor, que é fazer os votos perpétuos, né? Desejo à irmã Olinda e à irmã Flávia bastante felicidade, bastante alegria nessa missão que elas estão assumindo. E continuar com esta missão, porque vale a pena trabalhar em prol do reino. Nem perguntei onde a estrada levava. Escuta, meu grande líder Jesus, Filho de Deus. Por onde andar em teus passos, teus firmes passos, Jesus, andam os meus, aí andam os meus. Não precisavas de mim, nem do meu povo e nem